Pela Rádio Rio de Janeiro, iniciamos Nos Caminhos de Jesus, a visão espírita sobre a vida e ensinos do Guia e Modelo da Humanidade. Produção e apresentação, Paulo Guedes. Olá, ouvintes. Eu sou Paulo Guedes, estamos dando início a mais um programa Nos Caminhos de Jesus. Hoje, estaremos falando da passagem contida no Evangelho de Mateus, capítulo 12, versículos de 11 e 12, que é a sequência do capítulo dos versículos anteriores que falava sobre a questão do ser lícito curar no sábado, né? E aí, dando continuidade, Jesus fala o seguinte: E ele lhes disse: Qual dentre vós será o homem que tendo uma ovelha, se num sábado ela cair numa cova, não lançará a mão dela e a levantará? Pois quanto mais vale um homem do que uma ovelha? É, por consequência, lícito fazer bem nos sábados. Que estavam questionando Jesus, que sábado era uma data radicalmente proibida de fazer tudo na cultura judaica da época. Ainda hoje a gente tem muitas restrições das atividades judaicas no sábado, mas eu acho que não com tanto radicalismo como tínhamos na época. E aí tentavam, de alguma forma, Encontrar motivo para acusar Jesus. Eles estavam já naquela fase de ah, é, juntar provas, que eles queriam condenar Jesus, porque Jesus era um grande problema para eles. Jesus vinha trazendo grandes modificações na cultura judaica. Então, no, na maneira deles entenderem o Velho Testamento, e isso para eles era muito complicado. E aí, qual era o objetivo deles? Fazer com que. Jesus fosse silenciado, custasse o que custasse. E a gente aqui estamos estudando mais um pouquinho, entendendo isso, é importante a gente estar nessa nossa trajetória de estudo, olhando os versículos um versículo aqui, dois versículos ali a gente está indo. Com calma, com paciência. O nosso objetivo não é ter pressa, não é correr com o evangelho, mas sim esclarecer da melhor maneira possível para que esse entendimento possa ser realmente consolidado para todos nós. Então, estamos estudando com bastante calma. Vamos lá. E aí Jesus fala: uma ovelha cair numa cova. Entre os judeus havia um ditado que dizia: devemos ter cuidado especial pelas possessões no israelita. E também, se um animal cair numa cova ou poça de água, que o proprietário lhe traga comida naquele lugar, se puder, mas se não puder, que traga cordas e liteira e tire o animal. Então, isso era um ditado. Mas na prática, não, né, muitas vezes não funcionava assim. O homem no campo, ele fazia, ele não ia perder seu animal. Só que os sacerdotes eles eram radicais e muitas vezes não queriam que isso acontecesse. Não era verdade? Todavia, segundo o Talmud, o que reflete um tempo posterior, que, é um, que são os escritos né, da, depois de, do Cristo, Talmud, é depois. Por que, que é o Talmud? São as tradições que, foram, foram, que eram passadas oralmente e depois foram anotadas. Aí se formou o Talmud. A regra consistia em deixar o animal na cova até o dia seguinte, se tivesse caído na cova em um dia de sábado. Fornecendo-lhe comida só no dia seguinte. Alguns intérpretes acham que essa regra mais severa foi criada né, depois. Né, foi criada depois pelo. Mas. Então a gente vê o seguinte: se caiu, nem comida dá, deixa o bicho lá. Era o radicalismo. Na prática, algumas pessoas acabavam fazendo, porque tinham compaixão com o seu animal, né, não o sacerdote sabendo, era um problema, mas. Alguns pensavam de maneira mais humana, né? olhavam os animais de maneira até pelo seu próprio patrimônio. Porque pensar assim, um lugar extremamente hostil, seco, com calor assustador. Temos que pensar lá no Oriente Médio. E aí, um animal cai na cova, você vai deixar ele muitas vezes submetido ao sol, escaldante o dia inteiro, sem dar água e comida, perdeu o animal. Prejuízo financeiro. E aí as pessoas acabavam, de alguma forma, burlando a lei fazendo. Mas isso não era permitido. Alguns intérpretes acham que essa regra mais severa foi criada pelas autoridades por ódio aos cristãos, invalidando assim a objeção de Cristo que dizia que os judeus tiravam da cova o um animal que nela caísse em um dia de sábado. Outras citações. Tomam um ou outro lado dessa questão. E parece que havia muita controvérsia sobre o assunto antes e durante o tempo do Cristo. Então, tem vários tipos de interpretações, vários pensadores aí que falam isso, falam aquilo, que tentam entender isso de uma maneira ou de outra, mas na verdade é que era complicado. E que para tentarem Jesus dessa forma é porque. Não era permitido fazer nada no sábado mesmo. E aí Jesus questiona: vocês não, não, não tirariam? Por que, que o homem que é mais valioso não não, vai, não pode ser tirado? Porque ele estava falando ali para os homens do povo. O sacerdote proibia, mas o homem do povo acabava fazendo o que era necessário. A gente. Né, se, se criarem uma lei aqui que a gente não pode. Socorrer ninguém no dia de sábado e os nossos filhos ou alguém à nossa frente passando mal, a gente vai socorrer. Vamos bolar a lei, porque é uma lei que, que não condiz com a realidade divina, não condiz com as leis divinas. Em Lucas, no capítulo 14, versículo 5, achamos de novo esse ditado na ocasião de outra cura, a cura do hidrópico, que está lá no Lucas, capítulo 14, versículo 2, que também se verificou em um dia de sábado. E aí também vê na casa de um dos principais fariseus. Provavelmente Jesus usou essa ilustração por diversas vezes em seu ministério, enquanto suas maravilhas iam sendo operadas também aos sábios. Jesus não deixou de curar sábios, deixou de fazer as coisas aos sábios. Ele não se prendeu a essa a esse rigor da lei. Ele entendia que o sábado era necessário para o descanso, para o culto a Deus, para ensinar os filhos a religiosidade, a conhecer Deus. Ele entendia tudo isso e nós sabemos que isso é importante. Tanto é que as nossas leis trabalhistas estabelecem a folga para que a pessoa possa se refazer fisicamente, mentalmente e também ter um dia que ela, que ela possa ir ao culto da sua religião, seja ela qual for a religião que for. Isso faz parte da nossa cultura. As nossas leis nos garantem isso. Mas, se o indivíduo quiser trocar o dia de folga dele para fazer hora extra, trabalhar, é um direito dele. Se ele quiser na casa dele, em vez de ficar descansando, fazer coisas, trabalhar, fazer os reparos, as coisas que muitas vezes nas casas exigem, também é um direito dele. E se alguém na casa dele precisar. Uma necessidade qualquer, ele vai estar ali para socorrer, para amparar. Isso o sábado é nosso direito. Nós temos o um livre-arbítrio para fazer o que nós queremos. Não podemos imaginar que Jesus ia, ia compactuar com tudo isso. né Claro que não. Então ele fez algumas mudanças aí, sempre fazendo oportunas. Nessa oportunidade, Jesus invocou a simpatia comum da humanidade. A religião farisaica faltava o elemento simpatia e misericórdia, pois ela só tinha regras severas e negativas. O judaísmo, os fariseus, eram muito rigorosos. Eles não tinham simpatia por nada. Eles eram negativos. Olhavam sempre para o lado ruim da coisa. Eles não, não pensavam de que ah, o indivíduo fez alguma coisa no sábado, mas tinha um propósito bom. Eles não conseguiam enxergar isso. Jesus, porém mostrou que a verdadeira religião deve refletir amor, bondade e simpatia pelas pessoas. Os espíritas deveriam também escutar isso, né? Pois que é preferir, perfeitamente claro que, as, que os proprietários de animais demonstram essas qualidades até para com seus animais. Gente, nós temos que ser amorosos, temos que ser simpáticos. Não aquela simpatia de verniz social, mas ser simpático com todos. Eu vejo às vezes muitos espíritas que têm aquele verniz social, mas quando estão com uma pessoa subalterna, por exemplo, maltratam, destratam, fazem todas as coisas, tratam como serviçal. A gente não pode ser assim. Temos que ser igual com todos. Temos que ser simpáticos com todos, inclusive os que não são da nossa religião. Os que não pensam como a gente. Os que não comungam com os nossos nossos objetivos, com os nossos sonhos. Com, as nossas, com a nossa maneira de pensar, a gente tem que ter simpatia, tem que ter é, é, respeito, educação com todos. O homem religioso deveria, conforme Jesus diz, demonstrar para os seus semelhantes, para todos. O Provérbio 12, capítulo 10, diz o seguinte: O justo olha pela vida dos seus animais, mas as misericórdias dos ímpios são cruéis. Olha só. O justo olha pela vida dos seus animais. A gente vê tantas pessoas fazendo maldade com os animais, né? principalmente o abandono. Olha, cada vez o ser humano abandona mais os seus animais. E eu fico pensando, né? o animal deposita toda a confiança no homem. Eu vi um, um, um cachorro, por exemplo. A pessoa abre a porta do carro, numa estrada, solta o bicho, o bicho fica ali. Perdido, sem noção, sem nada. E a pessoa vai embora. O justo olha pela vida dos seus animais. Então, as pessoas que abandonam não são justas perante Deus. Está escrito no Velho Testamento. Mas a misericórdia dos ímpios são cruéis. E essas pessoas às vezes se dizem misericordiosas. Eles são cruéis, gente. Isso está lá nos provérbios. Então, a gente vê que isso é uma coisa que é, às vezes é, é complicada, né? As pessoas têm que educar seus filhos a ter amor, respeito, carinho pelos animais. São nossos irmãos inferiores. Precisam muitas vezes da gente. Se você não tem condição de ter um animal, não tenha. Mas se você se comprometeu em ter, você tem que dar teu jeito de ficar com ele. História de que mudei para uma casa mais apertada. porque Gente, tudo se tem um jeito. Abandonar é crime. Aos olhos de Deus e aos olhos dos homens. Então temos que ter muito cuidado com isso. É, vamos fazer um pequeno intervalo e já retornamos com o programa Nos Caminhos de Jesus. Até já. Estamos apresentando, nos Caminhos de Jesus, a vida e ensinos do guia e modelo da humanidade. Apresentação, Paulo Guedes. Estamos de volta. Hoje estamos falando sobre a passagem do capítulo do Evangelho de Mateus, capítulo 12, versículos 11 e 12, que diz o seguinte: e, eles, e ele lhes disse: Qual dentre vós será o homem que, tendo uma ovelha, se num sábado ela cair numa cova, não lançará a mão dela e a levantará. Pois quanto mais vale um homem do que uma ovelha. É por consequência é lícito fazer bem nos sábados. A gente está aqui estudando, Jesus está falando sobre a questão de uma ovelha cair numa cova. Né? Novamente, Jesus mostrou a capacidade de discernir e de usar o que havia de melhor no judaísmo, o que geralmente ficava escondido na massa de tradições inúteis de seu tempo. O que ele está dizendo é o seguinte: porque era proibido, mas vem cá. Se uma ovelha cair, você não vai lançar a mão dela e vai tirá-la dali? Ou vai deixá-la no sol escaldante, dentro de um buraco de inteiro, para que ela morra? Você não vai fazer isso? Por que não faria o mesmo com o homem? Quem é mais importante? Não é o homem? Não vale mais o homem do que uma ovelha? É o que Jesus pergunta. Então, mesmo que valer, sim, vamos pensar: os animais têm tanto valor. No que diz respeito à vida, quanto nós. Nós somos seres pensantes, já temos um progresso acima, mas às vezes agimos como se não tivéssemos, mas que tivéssemos o mesmo valor. Por que, se se faz com o animal, não se faz com o um outro homem? Por que Jesus não poderia curar no sábado? Jesus esforçou-se principalmente por reformar a religião judaica e não por destruí-la, suprimi-la. Jesus não veio destruir o judaísmo. Jesus não criou o cristianismo. Jesus era judeu. Ele reformou o judaísmo. Só que a reforma criou uma dissidência, e essa dissidência virou o cristianismo. Jesus veio fazer a reforma. Como tivemos a reforma juda do, do, dos protestantes, dos, e lá em, por, por Calvino, por Lutero. Não tivemos? Então não é que vieram. Lutero não queria criar o protestantismo. Ele fez um protesto. E aí houve uma cisão. É muito comum isso acontecer, mas não era o objetivo. Os versículos de 1 a 8, que falam sobre a questão do sábado, mostram que ele também trouxe novos elementos. E que certamente alguns textos do Evangelho, do evangelho incluem mudanças e estabelecimento de um novo sistema. A gente pode ver lá em Mateus capítulo 16, versículo de 13 a 26. Todavia, essa mudança caberia por tarefa principalmente ao apóstolo Paulo. Paulo que fez essas grandes mudanças. Paulo foi um desbravador. Paulo era um doutor da lei. Né? E aí, profundo conhecedor né, do, do Velho Testamento, era um fariseu, né, um, um homem que tinha um conhecimento muito profundo. E aí... Entendendo Jesus, quando ele começou a entender, ele fez mudanças significativas. A gente vê as cartas paulinas, são muito bacanas de se estudar. Porque Paulo vai criando uma teologia, uma teoria. Algumas ainda influenciadas pelo pensamento machista, a gente sabe disso, pelo pensamento ainda do próprio judaísmo. Mas Paulo fez. Um papel fundamental o cristianismo. Se não fosse Paulo, o cristianismo não existiria. Não podemos nos esquecer disso. O trabalho de Paulo foi muito grande. O que o Paulo percorreu não é para qualquer um. E aí Jesus fala: quanto mais vale um homem que uma ovelha. O homem que possuísse animais cuidaria daqueles que caíssem em uma cova, Jesus diz, mesmo que isso cedesse a apenas deles mesmo que fosse proibido deixaria as demais ovelhas para cuidar da que estivesse sofrendo. Não é assim que Jesus fala? Se um homem perde uma ovelha, tem 100 ovelhas, perde uma, deixa as 99 vai socorrer aquele que ele perdeu? O valor de um de um animal é pequeno, né? A gente sabe disso. Mesmo assim provocaria essa atitude por parte do seu proprietário. Porque, gente, vai muito além da só do sofrimento. Muito além do valor, quer dizer, vai ao sofrimento do animal. Temos que ter empatia, por isso que o animal sente dor. O animal tem algum tipo de sentimento, é um pouco mais é, rústico do que, que o nosso, não é tão desenvolvido, a gente sabe disso. Mas o animal ele tem apego, ele tem dor, ele quer também ter tranquilidade. Todo mundo quer. Comentando sobre essas palavras, Jerônimo disse o seguinte. Para preservar as vossas propriedades, embora se trate tão só de uma ovelha, profanais o sábado. Segundo compreendeis o termo, mas dizeis que é que eu o profano ao restaurar a saúde de um dos meus irmãos. Mas isso eu faço com muito menos esforço que vazeis para tirar uma ovelha da cova. Porque é isso que Jesus estava pensando, né? Que as pessoas profanam o sábado para socorrer sua ovelha. Porque o bicho está ali sofrendo, para não perder o patrimônio, porque era um animal que ele tinha que fazia parte do patrimônio dele. E aí, para socorrer um ser humano, vocês questionam? Jesus falou: Eu faço muito menos esforço para socorrer uma pessoa do que vocês para tirar uma ovelha do buraco. Que para Jesus, uma palavra, uma imposição de mão era suficiente. Não havia esforço físico para curar o indivíduo. E o World Walk Diz o seguinte: Sois intérpretes pecaminosos da lei, por ordenais que se deixe de fazer o bem em um dia de sábado. No sábado da eternidade descansaremos da maldade, mas nesse sábado da eternidade será inaugurado mirante mediante a realização do bem. Então que ele está falando assim: o sábado da eternidade, um dia o homem terá um descanso físico. Mas será apenas inaugurado mediante a realização do bem, das obras de caridade, do bem. É isso que ele quer dizer. Então, vai muito, mas muito, muito além do que apenas seguir regras. O descanso físico hoje é necessário? É necessário. Mas, desde que não comprometa a vida de ninguém. Não faça ninguém sofrer. Imagina você chega no hospital acidentado, o médico está dormindo. E aí, não quer atender, se recusa porque ele precisa descansar. A gente sabe que é uma vida desgastante, principalmente os médicos que fazem plantão nas emergências, é cansativo, eu me imagino como deve ser um, também uma noite de sexta e são os piores, que a gente sabe que é o os acidentes ocorrem muito mais por causa da uso de drogas, de álcool, de violência, tudo isso, né? As pessoas saem mais nas ruas, então acaba acontecendo mais, mais acidentes. Mas é, ele está de plantão e é mesmo ele precisa muitas vezes superar a própria fadiga, porque ele precisa socorrer a vida de alguém. Alguns não fazem isso. Alguns deixam o sofrimento alheio para lá e, e vão dormir. Mas essa é. Uma questão ética, e muitas vezes, se o indivíduo deixar alguém morrer por causa disso, ele pode ser criminalizado, pode ser é, processado criminalmente. Então, por negligência, por tantas coisas. Então, ele não pode agir assim. E aí, Jesus diz: é lícito fazer bem aos sábados. É permitido fazer bem aos sábados. Na verdade, é obrigatório fazer bem aos sábados. É obrigatório fazer bem todos os dias. Jesus queria ensinar que deixar de fazer o bem equivale a fazer o mal. É o que eu estou falando do médico. Ah, não, eu não vou fazer a cura, estou fazendo mal. Ah, eu não vou ajudar ninguém hoje. Eu tô, se eu não vou ajudar alguém que está sofrendo, eu estou fazendo mal, de alguma forma, indiretamente estou. Mais tarde, Tiago expressou a mesma ideia. E ele fala assim, portanto, aquele que sabe fazer o bem e não o faz, nisso está pecando. Carta de Tiago, capítulo 4, versículo 17. Carta de Tiago, né? Então, aquele que sabe fazer o bem e não o faz, nisso está pecando. Todo mundo sabe fazer o bem. Todo mundo, de alguma forma, sabe ajudar. Quando não ajuda, vendo a necessidade alheia, está pecando. Está cometendo um erro. Deixar de fazer caridade equivale a fazer o mal. Deixar de fazer o bem equivale muitas vezes a fazer o mal, então temos que ter cuidado. John Gill, em seu comentário, fornece algumas citações que ilustram que entre a literatura judaica havia diversas permissões para os judeus que tivessem de usar de misericórdia em um dia de sábado, e cada uma delas vinha acompanhada das palavras: não há necessidade de pedir permissão ao sinédrio. Então, fazer uma, um socorro desse tipo não precisava vir ao sinédrio pedir. Porque aí você vai no e pedir até alguém te atender e você voltar, morreu. Não poderia isso acontecer. Assim, entre os judeus, esse era um princípio já bastante conhecido. Marcos enfatiza o ensino com essas palavras. Salvar a vida ou tirá-la. A gente tem que decidir. Porque quando eu deixo de salvar uma vida, indiretamente eu estou tirando a vida desse indivíduo. Entre salvar a vida de um animal que está no, no, num buraco, que vai ficar o dia inteiro no sol escaldante, sem comida, sem água, vai perecer, vai morrer. Se eu não tiro, se eu não, se eu não socorro, se eu não salvo, eu tiro a vida desse indivíduo. Se eu não salvo alguém que está acidentado, muitas vezes eu estou tirando a vida desse indivíduo. Então, a gente tem que ter cuidado com isso. Provavelmente. Jesus referisse ao fato de, nos corações daqueles fariseus, já ter aninhado o desejo de matar o Senhor Jesus, o próprio Messias. Ele já tinha percebido que o objetivo era eliminá-lo. Como era vazia a religião que praticavam, né, gente? O homem que fazia aqueles sinais todos, os ditos milagres, as curas, e eles queriam matar porque ia contra... Os privilégios que eles tinham. Estavam irados porque Jesus mostrara misericórdia em um dia de sábado, ao passo que eles cuidavam mais dos animais que dos próprios semelhantes, ao mesmo tempo que abrigavam ideias assassinas no coração, pelo fato de ontem ter feito boas obras em um dia de sábado. Jesus, por fazer o bem, eles queriam matá-lo. É um absurdo isso. Porque Jesus. Era o Messias, fazia grandes sinais, falava do amor, da misericórdia, da caridade, e aí do perdão, e eles pensando em matá-lo. Marcos também mostra que o argumento de Jesus foi enérgico, mas eles ficaram em silêncio. Marcos capítulo 3, versículo 4. O silêncio demonstrou falta de capacidade para responder à lógica de Jesus, e não qualquer modalidade de arrependimento ou mesmo de concorrência com as palavras de Jesus, de concordância que vê que eles não responderam responder Jesus, porque não que concordaram com Jesus ou se arrependeram do que falaram, não é porque não tinham argumento, Jesus é extremamente sábio e as colocações de Jesus eram contundentes e eles não tinham o que fazer vamos ficando por aqui semana que vem estaremos mais uma vez reunidos com o programa Nos Caminhos de Jesus, até lá se Deus quiser A Rádio Rio de Janeiro apresentou nos Caminhos de Jesus: A Visão Espírita sobre o Guia e Modelo da Humanidade. Produção e Apresentação: Paulo Guedes.